Olá, meu amigo, minha amiga, esse negócio de você estar envelhecido ou envelhecida, isso é coisa do passado. Que tal dar um tapa no visual? Pois é, tudo isso é possível, mas é importante você tomar bastante água, ter uma alimentação saudável, comer bastante frutas, bastante legumes, atividade física. Se você fuma, parar de fumar também que envelhece, tá? Mas eu vou te ensinar hoje um tratamento para rejuvenescimento que você vai ver depois como vai ficar a sua pele. Você vai tratar de dentro para fora e vai tratar também a sua pele. Vamos lá? Canetinha e papel na mão. Olha, primeiro, deixa eu pegar meu óculos aqui, ó, tá? Você vai usar este sabonete, tá? Que é um sabonete esfoliante de óleos vegetais à base de andiroba, buriti, maracujá e pitanga, que é uma delícia. Ó, é um esfoliante, tá? Que você vai usar, tá? Esse sabonete, ó, tem até a sementinha aqui das frutas, ó, tá? Então você vai lavar o rosto, o pescoço só com esse sabonete, que é um sabonete medicinal, tá? Diariamente você vai lavar de manhã e à noite com este sabonete. Por que que nós envelhecemos? Nossa musculatura cai, tá? Não é só as rugas, não. Quando a musculatura cai, então o envelhecimento fica muito mais presente, né? Mas podemos dar uma ajudinha nisso aí. Você vai pegar argila rosa, meia colher de sopa. Isso aqui é uma máscara que você vai fazer duas vezes por semana, ó. Meia colher de sopa. Argila amarela, meia colher de sopa. Você sabe que às vezes você paga nesses centros de rejuvenescimento aí, eles usam isso aqui e te cobram uma nota. Pois é, você vai fazer em casa e gastar muito pouco. A moringa é um rejuvenescedor maravilhoso, tá? Ela tem mais de 90 aminoácidos, tem mais de 40 vitaminas e tem mais de 40 anti-inflamatórios, tá? Aqui vou usar o pó da moringa, meia colher de sopa. Eu vou usar também o óleo de moringa, uma colherinha de café, ó. Colherinha de café mesmo, tá? E aqui, ó, nós vamos colocar mel aos poucos. Vai colocando, porque isso aqui, ó, vai ter que virar uma pasta. Deixa eu pegar aqui, ó. Misturar assim, ó. Vai virar uma pasta, tá? Então, ainda falta ainda, ó. Tá muito seco, né? Tem que virar um creme mesmo que você passa no rosto, ó. Vai bastante mel, tá, gente? Mas o mel também é um poderoso rejuvenescedor, tá? Ó. Você pode, preparou, tá? Se quiser fazer uma quantidade menor também, você pode, tá? Isso, o que sobrar também você pode deixar na geladeira até uma semana, tá? Ó. Vai ficar assim, uma lama mesmo, ó. Esse é o objetivo, ó. Deixa eu misturar aqui, ó. Você vai sentir, depois que você passar no rosto, que isso aqui tá puxando, tá levantando a sua musculatura. Então você vai pegar isso aqui, fazer uma camada no seu rosto, pega o pescoço, começa a passar daqui, vai passando no pescoço e passa em todo o rosto, deixa no mínimo uma hora, tá? Depois você vai no banho e tira com uma água fria de preferência ou morna, tá? Fazer esse procedimento duas vezes por semana, tá? E você vai usar todo dia de manhã esse creme à base de mirtilina. O creme de mirtilina, ele é feito através da abelha, tá? Do veneno da abelha, tá? Então você vai usar esse creme todo dia depois que você lavar o rosto com aquele sabonete, todo dia de manhã. Você vai usar todo dia à tarde, tá? Esse creme à base de geleia real. Então, esse de manhã e esse à tarde à base de geleia real. E tem esse aqui que você vai preparar em casa, que você vai usar à noite. Você vai pegar 250 gramas de creme de aloe vera, tá?
Com vitamina E, você vai, é muito fácil, você vai misturar isso aqui, ó, vai pôr num potinho. Dá para misturar até aqui mesmo, na própria embalagem, tá? Mas eu prefiro fazer aqui, ó. Eu vou pegar 50 gramas de creme de colágeno puro. Vou misturar aqui, ó. Gente, isso aqui é a fonte da juventude, tá? É um tratamento mesmo, tá? Em vez de você ir lá, gastar uma grana, tá? Então você vai fazer em casa esse tratamento e você vai ter um efeito extraordinário. Eu vou pegar aqui, ó, o óleo de moringa, uma colher de sopa, ó. Uma colher de sopa bem cheia, ó. De óleo de moringa, tá? Vou misturar isso aqui, ó. Isso aqui é uma briga, todo mundo quer. Quando eu faço os programas de televisão, as apresentadoras, o pessoal, todo mundo quer, porque realmente o efeito é maravilhoso. Aí você vai voltar para o próprio pote. Muito fácil, ó. Não precisa guardar na geladeira, tá? Ele não estraga. Você vai voltar para cá, ó. E vai usar toda noite. É muito importante você usar esses cremes, além do rosto, usar também no pescoço e usar também nas mãos, né? Porque senão não vai ficar uniforme. E é muito importante você tratar a sua aparência num todo. Agora, o efeito disso, gente, é uma coisa fantástica. Ó, tem a tampa, que deve estar por aí, tá? Então você vai tampar, tá? Minha tampa, alguém tirou aqui. Mas você vai tampar, não precisa colocar na geladeira e vai usar, então, toda noite, tá? É todo um tratamento, você entendeu? É o sabonete, depois a lamaterapia, que são as argilas com a moringa, o creme de mirtilina, você vai usar de manhã, o creme de própolis com geleia real, tá? Ela é geleia real pura, tá, gente? Você vai usar à tarde e você vai usar esse creme à noite. E você vai tomar este comprimido, que é o selênio, tá? Que é para combater o envelhecimento de dentro para fora. O selênio é uma vitamina, um mineral muito importante para pele, cabelo, para unhas, tá? É muito importante não deixar de tomar o selênio, tá? E outra coisa também, o que, que você vai fazer? Tomar o colágeno, tá? Um colágeno de boa qualidade. Um comprimido depois do almoço e depois do jantar. Se você fazer todo esse tratamento que eu indiquei aqui, tá? Fazer todo esse processo, você vai ter um resultado fantástico, tá? Mas não deixa de fazer o tratamento num todo, não. Para que você tenha um bom resultado, é muito importante você fazer esse tratamento desta forma que eu te indiquei. E ter uma alimentação muito equilibrada, comendo muitas frutas, muitos legumes, tá? Isso é muito importante. Tomar muita água, evitar alimentos industrializados, principalmente os temperos industrializados, refrigerantes, tá? Uma alimentação mais natural possível, tá? Faça isso, que eu tenho certeza que seus amigos, as suas amigas, vão morrer de inveja. Agora, como você pode encontrar todos esses produtos? Só você ligar de qualquer lugar do Brasil. Tenha sempre cuidado, compra produtos sempre com procedência, que tem farmacêutico responsável. Você pode ligar agora. 011-2950-2304. 011-2950-2304. 04 e pedir, eu quero o kit para dar um tapa no visual. E você pode. Coisa velhice, pele envelhecida, rugas, com manchas, isso é coisas do passado. Faça esse tratamento que em poucos dias você vai notar uma diferença muito grande. Então liga, 011-2950-2304, aliás, no horário comercial, tá? Um abraço a todos e até o próximo.